Muito boa tarde, Rolim de Moura. Boa tarde, Zona da Mata. Agora é conosco aqui do canal 18 da TV Candelária Rede Record para toda a Zona da Mata. E também estamos na internet. É bom lembrar que você pode nos acessar em qualquer lugar do mundo no www.granderede.com/TV Candelária, endereço que está na tela. Eu sou Nelson Lima, é com prazer, com alegria que nesta segunda-feira estou aqui para trazer as notícias da nossa região, as notícias do nosso estado, falar do Brasil e falar dos assuntos importantes no mundo. Segunda-feira, 20 de abril, é um dia de muitas comemorações, mas antes eu quero que o câmera mostre aqui o meu sapato. Eu tenho que falar desse sapato aqui porque, gente, esse... Isso, vai fechando, vai chegando. Esse sapato é JP. Sabia que esse sapato tem airbag? Tem airbag e é 3D. Tecnologia alemã, feito à mão. Olha só que coisa, hein? Ele é feito à mão com o airbag, viu só? E eu tô... A gente se sente muito confortável. Vale a pena calçar um desses, viu? Vale a pena calçar um desses. Eu tinha que mostrar hoje essa tecnologia que você tem. Agradecer o pessoal da Falcão, viu? Essa tecnologia alemã, airbag 3D da JP. Bom, então vamos trazer os destaques do programa de hoje. É claro que antes nós vamos falar as comemorações de hoje. Hoje é dia do diplomata. Essa data homenageia a importante função do diplomata, que tem a responsabilidade de informar, representar e negociar variados assuntos e discussões entre os interesses de diferentes países. Um diplomata representa o seu país em um território estrangeiro, portanto deve ser um ótimo articulador na hora de debater sobre os assuntos internos de seu país com um representante de outra nação. Importante, né, gente? Hoje também, bom, diplomata no Brasil, né? Temos que falar que se comemora em 20 de abril em homenagem ao patrono da diplomacia brasileira, José Maria da Silva Paranhos, mais conhecido como Barão de Rio Branco. Tem foto do Barão, hein? Do Barão? Você não sabe quem é o Barão? Não é Tubarão, é o Barão do Rio Branco. Tem um monte de foto, você não sabe qual que é. Ô, diretor, viu? Fugiu da escola. Mas tá bom, então vamos falar de outra data. Depois vai que achar aí o Barão do Rio Branco, você mostra. Vamos falar de outra data, que é hoje é comemorado o Dia do Disco. E olha, essa data foi criada para comemorar o disco de vinil. Ei, saudade, hein? Olha só. Instrumento que foi de muita importância na história da música. Esta mídia foi desenvolvida no final da década de 1940 e era utilizada para registrar informações de áudio e reproduzi-las através de toca-discos. E o rei do disco no Brasil, na época do vinil, com certeza era esse que você está ouvindo no fundo aí. Coloca. Não quero pensar em tristezas nem em maldades, só quero ter felicidades. Quero cantar para ser Amado feliz. Batista, com certeza ele, Roberto Carlos, foram os reis dos discos de vinil. Depois veio o CD, agora nem CD mais, né? Agora é download, agora já é o DVD, é o Blu-ray, né? Mas Amado Batista, Roberto Carlos, com certeza foram os que mais venderam discos no Brasil. No mundo aí nós temos Frank Sinatra, nós temos Michael Jackson, por que não? Claro, um dos caras que mais venderam disco na época do vinil ainda. Eu toquei muito, o Michael não, né? O Michael não toquei muito no vinil não, porque quando eu entrei em rádio FM já tava no CDzão, né? Já tava no CD, o bolachão não. Mas Amado Batista eu toquei muito. A época de rádio AM, a antiga rádio educadora, hoje extinta, né? Hoje nós não temos nem rádio AM mais em Rolim de Moura. Mas na época que comecei, no início dos anos 90, era tudo no disco. E era Amado Batista, era Roberto Carlos, era Tião Carreiro e Pardinho, era Tunico e Tinoco. Era tudo que você pensar, era no vinil e era muito bom. Muito bom mesmo, gostoso, né? Colocar o disco, colocar na posição a música, né? Assim, era DJ, só que eu não mixava, mas eu era um disque jockey, locutor, mais disque jockey do que locutor, né? Era mais um DJzinho lá de começo de carreira, com cabelo, né, igual do Chitãozinho e Chororó. Não, não era muito igual não, porque eu tinha piolho, né, e eles não tinham, né. O meu eu lavava com sabão de soda. O Chitãozinho e Chororó lavava com shampoos franceses importados da Noruega. Bom, né, shampoos franceses importados da Noruega. Mas é a vida, né, gente, e toquei muito disco do Chitãozinho e Chororó também, viu. Corta o Amado também, que ele não paga nada pra nós, o cara é rico, podre de rico, não paga nada, então corta ele. Vamos falar do que aconteceu nesse final de semana em Rolim de Moura, da Zona da Mata.
Menores de idade furtam loja no centro e são apreendidos pela Polícia Militar e encaminhados para a delegacia para as providências. Já já nós vamos contar essa história aí. Vereadores se reúnem em sessão ordinária, apresentam os requerimentos de projetos e reivindicam melhorias em alguns setores da administração municipal. Representante do Centro de Referência Especializada em Saúde do Trabalhador de Cacoal se reuniram com a direção do Hospital Municipal de Rolim de Moura para falar sobre segurança do trabalho e prevenção de acidentes. Sindicato dos Trabalhadores e Trabalhadoras Rurais realiza Assembleia de Prestação de Contas e Planejamento. Começa em maio o voo diário ligando Porto Velho a Cacoal, ou Cacoal a Porto Velho. Lembra que nós falamos da empresa aqui? Como é que é o nome da empresa mesmo? Você... Rima. Pois é, a Rima já está sobrevoando por aí, né? Deve ser testes, alguma coisa. Olha, travesti é morto com 3 tiros. A Ilane Santos vai contar essa história pra gente aqui no programa. E ainda, previsão do tempo e resultados da loteria. Para começar, vamos para a previsão do tempo para Rolim de Moura e Novo Horizonte do Oeste. Roda aí! Para o restante dessa segunda-feira em Rolim de Moura, a previsão é de sol. Temperatura máxima de 32 graus. Para a terça-feira, a previsão é de sol ao longo do dia. Temperatura mínima de 21 graus e temperatura máxima de 33 graus. Em Novo Horizonte do Oeste, a tarde dessa segunda-feira promete ser de sol. Temperatura máxima de 32 graus. Para terça-feira, a previsão é de sol alternando com pancadas de chuva e possíveis trovoadas. Temperatura mínima de 20 graus e temperatura máxima de 33 graus. Agora sim, agora voltou, agora voltou. Era só um churchzinho aqui no aparelhozinho aqui do microfone. Ai, e não tem jeito de falar, né? Eu dei um tapa nele que tava chiando na hora que eu fui pra o previsão do tempo. Deixa eu colocar aqui com um jeitinho. Muito bem. É brincadeira, hein? Voltando aqui. Beleza? Certo? Deixa eu dar uma sacudida aqui, tudo beleza? Né? Tirar água do pelo. Aí agora beleza. É o seguinte. Eu vou falar de esportes aqui no programa. Porque ontem, né, teve um pessoal chorando aí. O Flamengo perdeu, mas perdeu. Foi um roubo, né? Foi um roubo. Um roubo lá. Marcaram um pênalti que não existiu. E o goleiro lá, o goleiro do Vasco, catou tudo e mais um pouco. Já no jogo do São Paulo contra o Palmeiras, aí o Palmeiras jogou pra caramba, o Prass catou, então me falaram aqui. Que é isso? É circo, é? Circo? Você vai sortear ingresso do circo aqui? O circo nem tá fazendo merchan, você já tá colocando música de circo. Tira essa música de circo aí que eu não gosto, não. É o seguinte, e aí, o Corinthians, né? Ô, corintianada! Bye, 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 bye pra vocês. Vamos fazer o seguinte? Vamos fazer o seguinte. Vou pedir pros meus amigos palmeirenses, São Paulino estão chorando, mas, né? Santistas, é Palmeiras e Santos, final do Paulista. Então vou pedir para vocês mandarem no nosso WhatsApp, coloca o nosso WhatsApp aí, uma homenagem. Sabe aqueles vídeos do WhatsApp? A mais legal aqui, as mais legais, nós vamos colocar no ar durante o programa. E aqui a gente achar mais legal a homenagem ao Corinthians. Exatamente sobre o Corinthians. São Paulo não. Corinthians. São Paulo deixa lá, que as meninas choram bastante, deixa elas chorando lá, né? Vamos falar do Corinthians, que esse é gostoso de falar dele, né? Vamos brincar com o Corinthians aqui, porque o Corinthians ele dá pauta pra gente brincar, pra gente dar risada, né? Os corintianos, se quiser desligar a TV, você desliga, né? Não tem problema nenhum, não. Mas manda pra gente aqui, final do programa, as mais legais, a mais legal, que nós vamos dar um kit de frisky pra você dar de presente pro seu amigo corintiano, pra ele refrescar a vida, tá certo? Então manda aí pra gente. Vamos chamar a Valdirene agora, que tá prontinha, vai falar pra gente da Coimbra Eletro. Valdirene, boa tarde! Boa tarde, Nelson. Boa tarde para vocês de casa. Venho aqui para falar um pouquinho da Coimbra Eletro para vocês. Gente, a gente tem toda a linha de eletro e eletrônicos, tudo em 10 vezes para você, nos cartões de crédito, sem acréscimo nenhum. Parcelamos então em 10 vezes. Venham conferir as nossas ofertas. Televisores de 32 polegadas, Smart TV Full HD a R$ 1.099 em 10 vezes no cartão de crédito.
Temos também uma TV de 50 polegadas plasma a R$ 179,90 em 10 vezes nos cartões de crédito. É isso mesmo, gente. Venham conferir aqui na Coimbra. Temos também bastante variedade de geladeira, fogões, tudo com preço bacana também para você. E que parcelamos até em 10 vezes nos cartões. Venham conferir aqui na Coimbra. Arame Gerdau galvanizado 1.000 metros a R$ 255,00 à vista. Temos também papel sulfite, é isso mesmo, gente, papel sulfite da marca Report. A caixa fechada a R$ 120,00 à vista. Venham conferir, só na Coimbra tem. Localizada na Avenida Fortaleza, esquina com Rio Madeira, telefone 3442-9291. Ok, obrigado a Valdirene pelo recado. E você, claro, eu falei participe pelo nosso WhatsApp, mas você pode mandar torpedo também. É, quer mandar abraço, quer mandar beijo, quer falar alguma coisa, aproveite que o espaço aqui do Balanço Geral é seu, completamente seu, tá bom? 8452-3915, tanto para torpedo como também para o WhatsApp. Vamos chamar a Elaine Santos de Porto Velho falando de um travesti que foi morto com 3 tiros. Roda aí pra gente. As balas atingiram as costas e a nuca da vítima. Era por volta das 22h30 da noite de sexta-feira, quando Jobs, que fazia programas sexuais aqui na Avenida Rio Madeira, esquina com a BR-364, e de acordo com informações da Polícia Militar, um homem parou num veículo, se aproximou do travesti e efetuou vários disparos. Jobs morreu na hora. A polícia não tem pistas do assassino. E o medo de colegas falarem o que viram dificulta a identificação do atirador. O caso agora será investigado pela Delegacia de Homicídios. A escuridão do local e a quantidade de motéis atrai dezenas de travestis e prostitutas em busca de clientes. E esta exposição pode ser uma das principais causas das mortes de homossexuais. Em 2014, segundo dados oficiais de ONG GLBT, 312 homossexuais foram assassinados no Brasil, o que representou uma morte a cada 28 horas no país. Essa intolerância que as pessoas têm pelas outras, por causa da sua opção sexual, muitas vezes por causa de religião, tudo isso mata e mata muito. E eu sempre falo aqui no programa, o amor nunca é demais. Você tem que amar as pessoas, respeitá-las nas suas decisões, nas suas opiniões, para que não aconteça. Mas, infelizmente, tem as pessoas que vão até o extremo, né, e matam porque acham que são os donos da verdade, que sabem de tudo e que só eles têm a razão. Só o que eles pensam, o que eles defendem, é o que está certo. E aí, né, acaba fazendo isso, desrespeitando, inclusive, a vida do próximo. Meu amigo Juraci está aqui para a gente falar de coisa boa, que é exercício físico com qualidade, com quem entende, com quem sabe orientar, que é da nossa Academia Performance. Juraci, boa tarde, seja bem-vindo. Boa tarde, Nelson. Boa tarde a todo o telespectador. Satisfação muito grande estar aqui novamente contigo. Academia Performance que, né, você teve aqui esses dias e nós falamos aí, né, que a academia agora está maior. Lá o pessoal junta, mistura ou pode fazer também separado os seus exercícios, né? Exatamente, a Academia Performance está com a inovação, nós fizemos uma recente ampliação, onde conseguimos construir um espaço exclusivo para as mulheres. E então as mulheres queiram fazer exercício com mais privacidade, nós temos um espaço exclusivo para elas. E tem também um espaço que é junto e misturado, né? Que é o masculino e feminino. Além disso, Nelson, a gente também trabalha com malha fitness masculino e feminino. Trabalhamos também com suplemento alimentar e temos aula de judô, também aula de judô, complementando os nossos serviços prestados à comunidade de Rolim de Moura. Ou seja, a performance é completa, a pessoa chega lá para fazer, tem os profissionais, no seu caso, e demais profissionais que orientam certinho, além do suplemento, que é importante também, né? E da roupa, né? A roupa certa para a pessoa, a roupa ideal para a pessoa fazer determinados tipos de exercícios. Exatamente, aí a gente fecha o pacote aí, oferecendo não só o serviço, mas também as malhas que as pessoas realmente utilizam e isso faz necessário dentro de uma academia para ser usado. Então a gente fornece esse material para os clientes que lá vão.
E aí, fechando o pacote, sai com um preço bacana, camarada. Com certeza, a gente faz no cartão, é à vista, no cheque, e a gente negocia, divide em parcelas e tudo mais. Hoje a Performance é uma das maiores academias aqui da região da Zona da Mata, Juraci. Exatamente, aproveitando o gancho, o Nelson, a Performance foi eleita pela pesquisa da CIRME como melhor academia de Rolim de Moura, ganhadora do troféu ACIRME. Então eu quero aproveitar o espaço para estar agradecendo a população de Rolim de Moura, que reconheceu o nosso trabalho, o nosso investimento e a nossa prestação de serviço, elegendo-a como a melhor academia do ano de 2015. Então nós vamos estar sendo agraciada com o troféu ACIRME, graças ao voto da população de Rolim de Moura, que reconheceu esse título de melhor academia, sendo a Performance como melhor academia de Rolim de Moura. Quem quer estar mais saudável com a melhor academia de Rolim de Moura, quiser mais informações, como é que faz? É só entrar em contato conosco através do telefone 3442-2637 8449-4686, que lá a gente vai dar toda a informação necessária, vai dar assessoria com relação à informação de exercício, como fazer e por que fazer. Tem muita gente que não quer ir na academia, mas quer uma informação, o que eu devo fazer para atingir tal objetivo. Pode ligar lá, é gratuito, a gente tem todo o prazer em atender a pessoa e passar essa orientação, o que ela deve fazer. Muito bem, o DJ conseguiu a Zumba? Essa? Você é Zumba, Juraci? Sim. É Zumba? A Zumba, ela é um mix de vários ritmos, né? Uh-huh. Inclusive, a gente tem música de ritmos nacionais e internacionais, né? Que são a grande maioria dos ritmos são internacionais. Então, é a mistura. Muito legal. E aí, o pessoal dança, se diverte e faz exercício ao mesmo faz tempo. Faz exercício, queima caloria. E a Alana tá ali falando que faz. Ah, você faz, Alana? Muito bem, vamos lá, vamos filmar você fazer Zumba, então, depois nós mostra aqui. Naquela aula que você prometeu aí, exatamente, Alana como... Vai ser a protagonista aqui, beleza, Alana? Aqui. Confirmado, né? Então, tá bom. Tá então bem. Pronto, vamos só marcar o dia. Exatamente, só marcar e a gente vai trazer a equipe. Juraci, obrigado, viu? Obrigado. Sucesso. Você. Parabéns pelo prêmio também, né? Obrigado. Muito bem reconhecido, né? Os melhores realmente têm que ser muito bem reconhecidos pelo trabalho, pelo investimento, pela grande prestação de serviço. Bom, vamos... Daqui a pouco eu vou falar também que vai ter a campanha de vacinação contra a influenza, contra a gripe, que vai ser no dia 9 de maio. Daqui a pouco eu vou falar sobre isso aqui no programa e tantos outros assuntos que você só vê aqui. E eu estou aguardando aquela homenagem especial ao nosso querido Corinthians. Então vamos fazer um intervalo e a gente volta já já com o Balanço Geral. Fique ligado. In the sky, gazing far into the night, I raise my hand. De volta com o Balanço Geral e com esse homem gemendo aí, né? Deve ser corintiano. Tá chegando aqui os vídeos de homenagem. Daqui a pouco a gente vai escolher alguns aqui pra ir pro ar, tá bom? Ainda hoje no programa nós vamos falar que, olha, ao tentar defender a mãe, a adolescente acaba sendo esfaqueado pelo ex-padrasto, não resistiu e morreu. Atenção com relação ao imposto de renda. Há 10 dias, tá, gente? Só 10 dias. Olha só que eu também não mandei o meu, hein? Só 10 dias, mais de 63 mil ainda não declararam em Rondônia. Vou ter que fazer isso hoje, porque é o seguinte. Se não declarar agora, daqui a pouco fica difícil, porque começa a congestionar a via, né, da Receita Federal e do Receita Net, que manda do computador ou do celular para o banco de dados da Receita Federal. O Haroldo Tavares agora fala com a gente sobre os voos diários que começam agora no mês de maio. Voos ligando Cacoal, Porto Velho, Porto Velho a Cacoal. Haroldo, por favor, as informações. Os voos serão realizados pela empresa aérea Rima, com sede na capital Porto Velho. A empresa conseguiu aprovação junto à ANAC, a Agência Nacional de Aviação Civil, para operar no trecho Cacoal, Porto Velho, Porto Velho, Cacoal. A empresa também realiza voos partindo da capital para a cidade de Lábrea, no Amazonas. Durante reunião realizada nesta sexta-feira com autoridades políticas de Cacoal e representantes do comércio local, o representante da empresa falou sobre o projeto de implantação dos serviços da Rima na região.
com previsão para o início de operação em 30 dias, aguardando apenas a publicação oficial da agência para disponibilizar no site institucional as vendas de passagens, com horário saindo de Cacoal às 7h30 da manhã e retornando às 16h30, e o tempo estimado de voo em 1 hora e 20 minutos. Isso vai garantir que os cidadãos de Cacoal e a região possam ir a Porto Velho, resolver seus problemas, suas demandas e retornar no mesmo dia para dormir com a família em casa. Eu acho que é muito importante isso para essa região. Mostra que esse trabalho foi importante. Aonde, quando nós buscamos a parceria, né, com o governador anterior, que era o Ivo Cassol, com o governador atual, que é o Confúcio Moura, para funcionar o aeroporto, com os prefeitos da época, um testemunho dessa do Gilberto falar que fez pesquisa em Vilhena, de Paraná, e que a demanda maior de passageiro é Cacoal. Para o secretário de Indústria, Comércio e Turismo, a vinda da empresa representa muito para o crescimento turístico do município. Então está aí a resposta, onde os empresários vão usar, os empresários vão poder estar resolvendo seus negócios em Porto Velho, no mesmo dia voltando, a população vai poder usar, isso só mostra o crescimento. Cacoal vai abraçar este voo de coração e com certeza vai ajudar muitas pessoas que estão com pressa de se transferir para Cacoal, depois para outra parte do Brasil, porque ter este avião simplifica a vida de muitas pessoas. Apesar da implantação da empresa aérea em Cacoal, a ideia por parte de parlamentares da região é fazer com que diminua a alíquota para aquisição do combustível para as aeronaves. Temos que entender que tudo que se refere à parte de voos, aviões, é tudo muito caro, né? É tudo muito caro. E por isso nós estamos batalhando aí junto ao governador do estado para baixar a alíquota de 25% para 12%. A previsão agora é para que no prazo de um ano a empresa possa operar aeronaves de até 60 passageiros e se tornar uma linha aérea regional, de maneira que irá contribuir para a integração aérea na região norte. Muito bom, né? Excelente. Para economicamente isso é muito bom, esse voo aí. Muitos empresários precisam ir à capital resolver assuntos. Tem que ir à noite, pegar o busão aqui por volta das 10, fica lá o dia inteiro e volta no ônibus da meia-noite, chega no outro dia moído aqui. Então, com esses voos, o cidadão pode ir, vai à capital, resolve, tem volta no mesmo dia, pouco mais de uma hora e meia, acredito, de viagem. Chega a Cacoal, já deixou o carro lá estacionado, pega o carro, vem para casa, né, a estrada deram uma melhorada. Tem algumas valetas ainda no meio da 010 aqui, mas são poucas, não são muitas não, né? Não sei porque tapa uma e não tapa as outras, mas tudo bem. Só com cuidado, você vai e volta. No máximo, vai acontecer você estourar uns 3 ou 4 pneus, mas tudo bem, né? O importante é sair devagar e chegar com vida. Olha, tem gente informando aqui que tem notas de R$20 falsas circulando em Rolinho de Moura. Então tome muito cuidado, tá bom? Uma outra pessoa aqui tá: parabéns pelos palmeirenses, eu também sou, estou super feliz, jogou super bem, eu só lamento os corintianos, eu estou dando um lenço para eles que estão chorando, né? Eu só não disse aqui o nome de quem é que está participando e fazendo essa homenagem. Mande nome, tá bom? Mande nome, mande vídeo, tem uns videozinhos circulando na... Tá, um outro perguntou, qualquer tipo de vídeo? Não, gente, vídeo que sacaneia os corintianos, mas não pode falar bobagem, senão não vai pro ar. Eu quero aqueles vídeos legais, tem um videozinho do menininho aí que fala do Corinthians, eu estava vendo ontem na internet, só que eu me perdi, não sei onde está. Tem do cachorro, mas aquilo lá é velho, né? Tem que ser alguma coisa novo, de ontem, depois dessa gloriosa conquista do Palmeiras sobre o Corinthians, né? Que precisava com um salto muito alto, é guerreiro, aí não sei o que, Elias, e não sei o que mais. Balela. Palmeiras também, só tem Valdívia lá, mais nada pra mim. Também, né? Santos tem Robinho, mas ninguém também. Né? Então, São Paulo, Ceni, Rogério Ceni, Pato, Ganso e o, né? Foi tudo pro abate. Tem gente comendo ganso no almoço hoje e pato também. É o seguinte, Sami, fala pra gente da Óticas Carol, boa tarde. Mês de maio já está chegando, mês de maio é uma data muito especial, que é o Dia das Mães. Então aproveite, até 30 de abril é a promoção para você concorrer um Mini Cooper. Você vem pra Óticas Carol, antecipa suas compras, já reserva o presente da sua mãe, aproveita nossas grandes promoções. Estamos com a grande promoção
com desconto progressivo. Você vai vir a Óticas Carol, comprar sua primeira peça, vai ganhar um desconto. Na segunda peça, o dobro de desconto. E a terceira peça, o triplo de desconto. Então, é uma promoção para você levar óculos para a família toda. E também estamos com um desconto especial parcelando para você no cartão. E trabalhando com as melhores formas de pagamento. Com os convênios Cinzesmat, Cintrale, Sincard, Cressol, o crediário próprio pela loja e à vista com descontão. Então, vem para a Óticas Carol, todas as suas compras nós parcelamos em 10 vezes nos cartões sem juros nenhum. Então, vem para a Óticas Carol, vem nessa segunda-feira, começar a semana bem, começar essa semana com Óticas Carol. E a Óticas Carol está localizada na Avenida Norte Sul, número 4835, aqui no centro da cidade de Olinda de Moura, bem pertinho de você. Ok, obrigado, Sami. Recado da Óticas Carol. Os corintianos, tá, não sei o quê. Ai, ai, tem muita coisa. Sou a Cristiane, deixa eu ver, Cristiane. Quero concorrer a Frisk para dar de presente para os tios. Tudo corintiano. Ô, Cristiane, podia colocar o nome desse povo aí, né? Pra nós sacanear um pouquinho eles. É muito torpedo, gente. Muita coisa chegando aqui. Alguém mais está pedindo para eu falar do Flamengo? Vou falar sim. O Flamengo perdeu ontem, ó. É, passaram a mãozinha no meu time. Vou falar mais o quê? Quem é que tá? Não, também não falou o nome aqui, tá com a camisa da Seleção Brasileira na foto, né? Será que é corintiano e tá com vergonha? Botou a camisa da Seleção Brasileira, tirou foto, botou no perfil, né? Oxi. Vamos lá! Sindicato dos Trabalhadores e Trabalhadoras Rurais realiza a Assembleia de Prestação de Contas e Planejamento. Acompanhamos, você vê agora. O Sindicato dos Trabalhadores e Trabalhadoras Rurais de Rolim de Moura realizou uma Assembleia de Prestação de Contas do Exercício 2014 e Planejamento para 2015. O evento aconteceu no Centro de Convivência do Idoso no último final de semana. Hoje, na história de Rolim de Moura, a primeira Assembleia que nós faz aqui no nosso município, que tem alteração na pauta. Hoje, a nossa pauta ela tinha uma programação, os agricultores vieram com a pauta já também pronta, para poder reivindicar o sindicato sobre as estradas que estão em péssimas condições nas nossas linhas. Então, acho que já ficou aí na história, essa Assembleia vai ficar na história. Mas um dos objetivos maiores dessa Assembleia era para nós mostrar para a população a transparência do movimento sindical, onde nós prestamos conta de todo o real que entra e também aquele real que sai. A gerente regional da Emater, parceira do sindicato, participou da Assembleia e enfatizou a importância de se trabalhar com qualidade em uma pequena área e produzir em grande escala. Nós temos uma propriedade de Rolim de Moura que ela foi modelo em produção de café. Nós tivemos agora, na semana passada, um dia de campo que foi nessa propriedade, que não tinha nenhuma média ainda registrada no estado. Nós conseguimos aí um hectare de café, 156 sacas. Então, essa produção, ela é muito maior até de Alta Floresta, que é uma das áreas mais produtivas. O que significa isso? O produtor está deixando de sair de um alqueire de terra, 18 sacas de café, para trabalhar em um hectare, 156 sacas. Então, isso, aumento de ganho para o produtor, diminuição de mão de obra e mais dinheiro no bolso. O presidente da CUT, Central Única dos Trabalhadores em Rondônia, também esteve presente no evento. O objetivo da Central Única dos Trabalhadores, a CUT, a nossa presença aqui, é conhecer as ações que o sindicato pretende fazer no ano de 2015 e, dessa forma, a CUT poder apoiar essas ações, participar dessas ações. O deputado estadual e ex-presidente da FETAGRO, Federação dos Trabalhadores na Agricultura de Rondônia, acompanhou a Assembleia e falou do incentivo oferecido aos trabalhadores. Nós temos atividades importantes aqui no estado de produção, como é o café, o cacau, a seringa e outras, o leite, a carne, mas que a gente precisa estar incentivando com políticas públicas. Aqui, para nós em Rondônia, a gente precisa fortalecer a parte de assistência técnica, precisa fortalecer a questão de pesquisa que nós não temos, nós precisamos fortalecer a distribuição de calcário, a distribuição de insumos para que o produtor possa ter a tecnologia normal que uma agricultura deve ter hoje.
Para os produtores, é importante a manutenção das ações realizadas em anos anteriores e para o exercício subsequente no incremento de novos meios, para que surjam oportunidades de crescimento e incentivo aos agricultores em geral. Ok, né? Bastante autoridades, né? Pessoas aí ligadas realmente ao sindicalismo, e é importante que o sindicato realmente faça as assembleias e preste contas, né, do seu trabalho. Isso é importante. A gente sabe que os sindicatos têm uma força muito grande, né? Que defende aí os trabalhadores. Deixa eu ver aqui. Obrigado a Luciana do Jardim Tropical por estar sempre acompanhando o nosso balanço geral. Ô, senhor DJ, a música, coloca a música aí. Porque teve um rapaz que participou aqui, eu estou procurando a participação dele aqui. Tá aqui o cabeludo aqui. Ah, foi muito agora. Sobe a música aí, sobe lá, vai lá. Isso é Pink Floyd, gente. Pink Floyd. E o Ralph Nogueira, do bairro São Cristóvão, ele até mandou uma foto aqui. Só não vou colocar porque ele é feio demais. Mas é o seguinte, discos do Pink Floyd e Aha. É, o cara foi lá no fundo do baú assim, mas pegou logo o que tem mais qualidade. Pink Floyd, quem não gosta? Coloca aí. Isso é um hino pra quem gosta de música de qualidade, de rock and roll. E Aha também, né? Aha não sou muito, mas o Pink Floyd... Então é, eu me lembro que na rádio eu tocava. Aí no discão eu tocava. Ô, trem danado. Mas eu tenho em casa, eu tenho já esse disco dessa música no CD, já não tem mais o disco, né? Até porque a Chá toca disco hoje, para recuperar o que a gente tem em disco. Inclusive eu tô precisando, se alguém tiver uma toca disco aí, toca fita, que a gente possa ligar no computador aí. Eu preciso recuperar alguns discos que tenho em casa, né? Colocar esses discos no computador e também as minhas fitas cassete. Fitas de música, é a fitinha pequenininha que você pegava a caneta e... botava ela no ponto assim, né? Gostoso acontecia no baile, né? Que tocava a fita e tava todo mundo dançando e daqui a pouquinho a fita engasgava, engolia tudo. 2 horas pra tirar a fita lá do cabeçote do toca-disco. E daqui a pouco não tinha outra, né? Só tinha aquela, né? Tinha lá umas 30 músicas, só tinha que ir lá. O baile era 30 músicas, acabava e ainda os toca-fitas era auto-reverso, né? Que era uma tecnologia de ponta. Ela ia tocando, terminava, acabava a fita, ele voltava. Tocava, não tocava ao contrário, mas ia tocando, né, as músicas novamente, rebobinando. E misturei tudo, não falei nada com nada, né? Você gostou, né? Vocês gostaram. Vamos fazer o seguinte, vamos falar sobre o imposto de renda. Gente, aos vídeos que foram mandar aqui dos corintianos, manda vídeo pequenininho, tá? Se mandar vídeo muito grande, não dá, né? Toma muito tempo. Tem que ser vídeo aí 10 segundos, 20 segundos no máximo, tá? Senão, ela não aguenta. Olha, faltando apenas 10 dias para o término do prazo para a entrega da declaração do imposto de renda. Ô, Leãozão, esse dá medo, hein? Mais de 63 mil contribuintes ainda não entregaram a declaração em Rondônia. Até ontem, 141.195 contribuintes enviaram a declaração do imposto de renda deste ano. Isso é só Rondônia. Isso representa 68,87% do esperado para 2015, que é de 205 mil documentos, conforme dados da Delegacia da Receita Federal de Porto Velho. Neste ano, estão obrigados a declarar os contribuintes que no ano de 2014 receberam rendimentos tributáveis acima de R$ 26.816,55. Rendimentos isentos, não tributáveis ou tributados exclusivamente na fonte acima de R$ 40 mil, ou tiveram no ano passado a posse de bens e direitos no valor superior a R$ 300 mil. Quem vendeu bens ou direitos e apurou incidência de imposto, o chamado ganho de capital, também deve declarar em 2015. A fonte da notícia é a assessoria de comunicação da Delegacia da Receita Federal de Porto Velho. Então procure, tá certo? E faça a sua declaração. Está na hora da gente fazer intervalo, não é isso? Vou olhar aqui os vídeos que estão chegando, vídeos pequenos que a gente consiga colocar no ar, legais, que não fale bobagem, a gente vai colocar no ar em homenagem aos Corinthians. Coitadinhos, né? Estão sofrendo, estão chorando, né? Estão, sabe, desamparados, perdidos no mundo, não sabem mais o que fazer, o sonho deles era conquistar esse Paulista. Apesar que o Corinthians, né, ainda tem o maior número de títulos do Paulista, mas também só isso, né?
Olha lá agora, 12:41, faltam 19 minutos para 1 da tarde, intervalo, e eu volto já já com o Balanção Geral aqui da TV Candelária, canal 18. Na hora do almoço faz o quê? Na hora do almoço, põe no Balanço Geral. É isso aí, hora do almoço, põe no Balanço Geral aqui no canal 18 e fique bem informado. Obrigado a Rosimara Venâncio, que quer aproveitar daquela zoada na irmã Rose Venâncio. Deve ser corintiana então, né? E aí, meu, aqui com a gente, nós, né? Nós não temos dó não, tá? Se for corintiano com nós, é na espora. Vamos lá, daqui a pouquinho a reportagem dos menores que furtaram loja aqui no centro da cidade e foram apreendidos pela Polícia Militar. Mas agora nós vamos mostrar como foi, falar um pouco de como foi a sessão ordinária da Câmara Municipal da última sexta-feira, onde os vereadores apresentaram projetos, discutiram e ainda reivindicaram melhorias em alguns setores da administração municipal. Vamos então à reportagem. Com a presença de todos os vereadores, foi realizada mais uma sessão ordinária na Câmara Municipal de Rolim de Moura. Durante a sessão, foi discutida a situação dos servidores públicos municipais e de uma possível greve a partir do mês de maio. O presidente da casa fala sobre uma reunião que aconteceu com o presidente do Sincesmat. Na sexta-feira pela manhã teve a pauta de reivindicação entregue ao prefeito, que se manifestou que até quarta-feira ele fará a contraproposta para a Assembleia do Sincesmat, para todos os servidores do município. Nossa preocupação é que seja feito o mais rápido possível e o diálogo aberto, mostrando as contas do município, mostrando a capacidade realmente de poder atender ou não as reivindicações. O que é pontual é que são reivindicações que já foram acordadas e não estão sendo cumpridas. Essa é a nossa preocupação, principalmente quanto aos convênios, quanto aos consignados, pensões alimentícias, e isso nos preocupa. No uso da tribuna, alguns vereadores ainda reivindicaram melhorias em relação aos trabalhos realizados por parte de algumas secretarias do município. Uma das reivindicações foi sobre a Operação Tapa Buracos que está acontecendo. Minha preocupação é muito grande. A forma que está sendo feita, porque está jogando o recurso público fora, porque não é daquela forma. O material que foi comprado é um CBUQ, não é esse material que está sendo utilizado, porque, segundo informações do Corpo de Engenharia, CBUQ ele vem com mais de 150 graus e ali não é dessa maneira que está sendo feito, não está sendo colocada a emulsão, que é aquele piche para cola, a cola para cegar. Outra coisa, não é o período ainda de fazer com esse tipo de material. Esse tipo de material, segundo informação dos engenheiros, precisa de mais de 3 dias de sol para secar. Além do mais, precisaria ter um rolo compactador, no mínimo um sapo, que é aquele que alisa, para não ficar da maneira que está. Porque a denúncia que chega a nós, que eu fui em loco ver, infelizmente está parecendo que nós estamos cheios de estrume nas ruas asfaltadas. Olha, né, o vereador está certo aí em fazer essa cobrança, se ele consultou realmente alguém que entende do assunto, né? E realmente cobrar a administração para que não faça, para que não jogue dinheiro fora, né? E fazer o tapa-buraco daqui a pouquinho não adianta, vai embora. Todo o material, que é caro, essa massa aí, ela é cara, não é barata. Tanto que, né, demora uma eternidade para se adquirir uma nova quantidade para se fazer asfalto, para se tapar buraco. Então, né, então que realmente a Prefeitura, a Secretaria de Obras, faça a coisa corretamente, o vereador realmente do seu trabalho de fiscalização, é que o melhor possa acontecer, mais que o nosso dinheiro. Não estou dizendo aqui também que não esteja sendo feito certo. Quem está dizendo isso é o vereador. Claro que cabe também a Secretaria de Obras, o secretário, de se defender também. Por que está sendo feito ao contrário do que o vereador está dizendo? Então cabe aí ao secretário defender o seu trabalho.
Obrigado a Leise aqui do Bike Cidade Alta, a sobrinha Nicole, sempre a família toda acompanhando. Boa aula para você, tá bom, Leise? Bom estudo para você. Olha, vamos chamar agora o Rogério Lima. Vamos falar aí de drogaria Maxi Popular. Rogério, boa tarde. Olá, Nelson, boa tarde você do Balanço Geral. Pois é, hoje segunda-feira, véspera de feriado. Olha, hoje é dia de economizar. É isso mesmo, é aqui na Drogaria Max Popular. Porque eu vou falar para você agora, é descontos que você não encontra em lugar nenhum, em nenhuma outra farmácia. É só aqui na Drogaria Max Popular. Desconto de 55% a 90%. Vamos conferir, girar na loja e conferir os produtos que tem aí, ó. Os clientes estão entrando, o pessoal está aproveitando e gostando. Porque aqui é realmente um preço pequenininho. Desconto grandão. Vem para cá, vamos conferir comigo. Tá aí, amanhã feriadão, você que vai aí com aquele churrasquinho. Aqui na Drogaria Max Popular, ó, tem o Epafig. Epafig. Fique 75 centavos. Pois é, ó, a farmácia está cheia, os clientes estão vindo. A dona Aparecida está aqui também. Uma senhora sempre. Gosta de comprar? É, eu sempre compro aqui. Primeiro eu comprava ao lado, mas agora eu mudei para cá. Olha aí, ó. Deixou de comprar na concorrência porque aqui é melhor, o desconto aqui é maior. É, aqui é, quando a gente pede, ainda tem, é baixo, ainda tem sempre um descontinho ainda. Tá gostando de comprar? Os clientes também tá gostando, Estamos, né? Tem a minha filha da 48 também que tá comprando. Olha aí, 48 lá em Migrantinópolis. Um abraço para Migrantinópolis, Novo Horizonte, Santa Luzia, Alta Floresta também assistindo a gente. Gente, faça como a dona Aparecida. Vem aqui para Drogaria Max Popular, entendeu? Porque aqui é bom de comprar, faz como se vê. Dona Aparecida, sucesso para a senhora, saúde. Para você também e para o pessoal que procura aqui para comprar, é muito sucesso. Essa é a Dona Aparecida, super simpática. Ela quer dançar que nem eu prefiro. Ela quer dançar comigo, entendeu? Vamos dar uma pausazinha aqui, Nelson Lima. Obrigado aí pelo espaço e eu vou dançar com a Dona Aparecida. Valeu! Tudo bem, Rogério, mas dança de verdade, tá bom? Fica só requebrando a bundinha, não. Tem que dançar, vai dançar mesmo, né? Vai fazer feio com a senhora aí. Estou recebendo a informação aqui que a Prefeitura, a Secretaria de Obras, deveria ter aqui uma autorização, se não me engano, arte do CREA, e não tem para fazer o tapa-buraco, tá bom? E o CREA está notificando a Prefeitura pela falta desse... Está escrito arte aqui, deve ser a autorização para fazer o tapa-buraco. Então, né, tem algum engenheiro responsável aí por esse trabalho? Então é isso que a gente quer saber, né? Estão questionando aqui. Tem algum engenheiro responsável por esse trabalho? E por que que não foi feito esse documento, certo? Muito bem, vamos lá. Vamos dar sequência aqui ao nosso balanço geral. Eu vou falar agora da tragédia que aconteceu ontem, no início da noite de ontem, em uma residência no bairro Cidade Nova, região sul de Porto Velho. Um adolescente de 16 anos, identificado como Thiago Santana Souza, recebeu, né, foi acertar uma facada na altura do seu abdômen. Golpe desferido pelo ex-padrasto, identificado como Edson, de aproximadamente 45 anos, que estava separado da mãe do jovem e supostamente não aceitava o fim do relacionamento. Na tarde de ontem, o suspeito procurou a mulher e, insatisfeito com a situação, a agrediu. Edson pegou uma faca e partiu para cima da mulher. O adolescente, vendo a cena, correu e ficou em frente à sua mãe e acabou sendo esfaqueado. Após o crime, o suspeito saiu correndo, tomando rumo ignorado. O caso foi registrado na Delegacia de Crimes contra a Vida e policiais estão investigando. A fonte é do site Rondo Notícias. É o tal da posse, né? Esse sentimento de posse das pessoas. Eu quero, é meu e acabou. E agora, não quer ficar comigo? Vou matar, então. Não fica com mais ninguém. E aí vai e tira a vida de um adolescente que foi simplesmente defender a mãe. Esse nosso mundo precisa mais de amor. Sem amor, nós não somos nada, né? Temos que amar as pessoas. Muito! Vamos fazer um intervalo, eu volto com resultados da loteria e a reportagem dos menores que furtaram uma loja no centro. Muito bem, vamos lá, de volta com o nosso balanço geral, vamos conferir a hora certa, conforme combinado. 1:01 da tarde, 1 hora, mais 1 minuto, quer dizer, 1 mais 1, né? Pra você ficar bem informado. Agora para tudo, tira o som, tira o relógio. Ah não, é pra cá, né? Tira o relógio, é o seguinte, acabou de chegar pra gente a informação, um vídeo, inclusive, estarrecedor,
de uma criança sendo torturada. Inclusive, estão procurando o torturador dessa criança. Vocês não imaginam, está aqui a foto da menina. Dá para ver o vídeo agora? Dá para ver? Não é muito forte, não, né? Acho que cabe nesse horário. Então, gente, veja imagens exclusivas aqui no Canal 18 de uma menina sendo torturada por um cidadão que não tem o que fazer. E olha só, palavras fortes que, se um adulto ouve essa palavra, já fica, né, é uma palavra horrível. Fala para uma criança, a reação dela só poderia ser essa que você vai ver agora. Solta aí! Você é corintiana? Corintiana? É! Corintiana! Corinthians! Não, que o Corinthians é? Palmeiras! Aê, você é Palmeiras? Palmeiras! Beleza! Corintiana! Não, ele é de Osasco! Corinthians é o quê? Corinthians é bom ou é ruim? É ruim. E o Palmeiras? Aí. Palmeiras é ruim também. Tá bom. Quem mandou pra mim foi a Meire. Cidade Alta, ela disse que é Isabela. Deve ser parente dela. Viu, Meire? Olha, isso é crime, viu? Torturar a criança é um crime danado. Ainda mais com essa palavra aí, né? Você viu que bonita a unha dela? Verdinha, né? Podia estar vermelhinha, pretinha, né? Ficar mais bonita. Mas verdinha passa, né? Passa. Vamos fazer o seguinte, então. Vamos trazer o resultado da loteria, né? Que é isso que o pessoal está esperando, senhor diretor. Deixa eu achar aqui nos meus dados aqui, que eu já perdi, os números sorteados. Deixa eu só ver, inclusive, qual foi o concurso. Se eu não apaguei, né? Tenho o costume de apagar aqui os meus dados. Opa, vamos diminuir o zoom. O concurso 1696, realizado no último sábado em Marília, São Paulo. Iria pagar 32 milhões de reais e vai pagar. Porque saiu para um sortudo de Diamantina, Minas Gerais. Ô mineiro sortudo, ai! Vamos agora aos números, então, sorteados. 1. 12. 17. 31. 37. E 46. 1, 12, 17, 31, 37 e 46. Bom, se um apostador de Diamantina, Minas Gerais, fez as 6 dezenas, teve mais gente que acertou, mas não acertou as 6, acertou as 5. E foram 135 apostadores com prêmio superior a R$ 27 mil. Reais. Os 4 números da quadra foram 9.824 apostas. Já tem 3 milhões de reais para o próximo sorteio. Boa sorte, boa sorte! Vamos lá então, vamos agora então à reportagem dos menores que furtaram uma loja no centro da cidade e foram apreendidos pela Polícia Militar. Vamos ver. Dois adolescentes foram apreendidos pela Polícia Militar na madrugada desta segunda-feira, após furtarem uma loja de eletrodomésticos no centro da cidade, a poucos metros de distância do quartel da Polícia Militar. Após quebrar parte do vidro da loja, eles entraram no estabelecimento e levaram uma bicicleta, R$ 30,00 em moedas, uma câmera digital e um cofre de arrecadação de dinheiro para o Hospital do Câncer de Barretos. Após o furto, tentaram fugir, mas foram surpreendidos por uma guarnição da PM na rua Corumbiara com a Avenida Fortaleza. Todos os produtos furtados foram recuperados. Um dos menores possui várias passagens pela polícia. Os adolescentes foram entregues na Delegacia de Polícia Civil. É isso aí, gente. É. Cadê os pais? É. Onde estão os pais? Ah, mas o meu filho é rebelde e não consigo controlar. O problema é único e exclusivamente seu. Pai e mãe, vocês colocaram no mundo, a responsabilidade é de vocês. E não adianta ir lá para entregar para o juiz, entregar para o promotor, né? Tem muita gente, muitas mães, pais,
que a gente entende até o desespero, a dor de ver um filho no mundo da criminalidade, menor inclusive, e vai lá e fala, ó, vim aqui, vai lá pro delegado, pro juiz, promotor, vim aqui entregar meu filho, conselho tutelar, vim aqui entregar meu filho porque eu não aguento mais. Ninguém vai ficar com seu filho, não. E não adianta. Ah, prende ele. Não, não vai prender. Interna. Não vai internar. Você que, né, um dia... Então, por isso que é importante os pais, né, quando, né, o casamento, né, fazer o filho, é tudo uma maravilha, né? Então, já sabe, vai ter filho, está programando ou não programou, né, deu aquela deslizada na maionese e vai ter filho. Então, se prepara, cuide, eduque, mostre o bom caminho. Mostre o caminho ruim também, tá? Não é só mostrar o bom caminho, não. Que daí ele vai querer ficar sabendo do mau caminho, porque ele não sabe que é mau. Então mostra, mostra os dois caminhos. Olha, esse é bom e vai ser assim, assim, assado. Esse é ruim. Assim, assim, assado. Também, né? Para que ele conheça e saiba qual deles seguir. E se você for educado, um pai educado, uma mãe educada, né? E educar bem o seu filho ou sua filha, não há dúvida, não resta dúvida que vai seguir o bom caminho. E se tiver bons exemplos, melhor ainda, porque se o mal chegar até ele, ele vai saber driblar e continuar no bom caminho. Agora, seu filho está difícil de controlar, vai ter que arrumar uma alternativa e cuidar dele, porque senão é isso, né? E aí, meu amigo, está furtando, sabe por quê? Por que os menores estão furtando? Porque estão usando droga. Porque os nossos jovens não têm acesso a esporte, a cultura, lazer? O que eles têm? Aí, muitas vezes, né, eu tava vendo lá o vídeo do programa Pânico, lá da Jovem Pan, né, não é da TV, não, da Jovem Pan, onde o apresentador dizia, ó, os jovens, isso na periferia, em qualquer lugar, né, o que eles têm? Pipa? Sinuca, um campinho às vezes para jogar bola, lá ainda um campinho que só tem terra, eles mesmo que fazem, porque principalmente aqui em Rolim, nossas quadras, né, e o nosso céu lá do bairro Beira Rio, que está mais para inferno, né, aquela construção daquela obra faraônica, né, que ia ser a maravilha, e até agora está lá toda depredada, e aí os nossos jovens têm maconha, têm crack. A sedução é grande para o mundo das drogas. Eles vão para lá, vão para o mundo das drogas. Não tem jeito, porque não tem. O poder público é falho. E isso não é só o poder público do município, é do Estado, é o federal, que não tem políticas públicas de oferecer aos nossos jovens esporte, cultura, lazer, saúde, educação, as escolas integrais, que é um sonho, né? E aí, cadê? E aí a molecada vai para a rua mesmo. Se o pai ou a mãe não trazer para casa, não... É, muitas vezes puxar mesmo a xixa, como dizem. A coisa vai ficar feia. E depois acha que o Estado é obrigado a cuidar. Não é. Então, pai e mãe, né, quem vai quer ter filho aí já sabe que não é fácil. Né, adolescente, criança, podem ser facilmente levados para caminhos ruins. Então, pai e mãe tem que saber educar, tem que saber o caminho. Então, só olha, não está preparado, não tenha filho. Porque senão vai ser isso aí. Né? E depois ainda, né? Já se fala na redução da maioridade penal para um país que não consegue cuidar nem dos maiores que estão presos. Quem dirá colocar a molecada na cadeia, né? Molecada tem que ir para a escola, tem que ir para a quadra poliesportiva, com um bom professor, aprender basquete, vôlei, futsal, handball, aprender xadrez. É muito importante isso. Então, o caminho, estão tentando desvirtuar o caminho. Como dizem o senador Cristóvão Buarque, do PDT do Rio de Janeiro, falar em redução da maioridade penal é para ganhar voto, né? Porque, infelizmente, as pessoas acabam não conhecendo o assunto, e aí clamam, e aí muitos políticos vão lá e aprovam, e fazem bonito, como deputados aqui de Rondônia, vai lá para a tribuna da Câmara, e fala bonito, aí nas eleições... E aí, meu amigo, só afunda o nosso país. Então, são assuntos que têm que ser muito bem tratados. O Romeira pronto? Itamar, vamos falar? Boa tarde, meu amigo.
Boa tarde, Nelson. Boa tarde a você que nos assiste. Véspera de feriado e na Romeira tem uma promoção muito especial para você. Olha só, você vai comprar toda a nossa linha de imóveis em 10 vezes sem juros e ainda vai escolher se quer pagar no cartão ou no carnê. E eu ainda vou dar uma opção para você. 30 dias para você começar a pagar. Então, é a oportunidade que você estava esperando para trocar a mobília da sua casa com total economia e pagar em 10 vezes sem juros no cartão ou no carnê. Você escolhe. Se optar pelo carnê, ainda tem 30 dias para começar a pagar. Oportunidade excelentes de você trocar a mobília da sua casa. Agora, se você quer um celular ou um smartphone, na Romeira você também vai comprar em 10 vezes sem juros nos cartões de crédito Master ou Visa. E eu garanto a você, celular na Romeira é mais barato que qualquer outro lugar da cidade. Faça sua pesquisa antes de comprar o seu celular ou seu smartphone. Venha na Romeira, você vai ver que lá é mais barato e parcelamos para você em 10 vezes sem juros no cartão de crédito Master ou Visa. Então, quer comprar um celular? Venha para Romeira. Quer comprar toda a linha de móveis? Cama box, colchão, roupeiro, cozinhas, estofados? Venha para Romeira que você vai comprar em 10 vezes sem juros. E aí você escolhe se no cartão ou no carnê. Romeira, nossa família atende a sua no centro de Rolim de Moura. Obrigado, Tamara. Olha só, as participações aqui. Alguém está perguntando... Baixo Cidade Alta, o canal 18, tá chuviscando? Aqui tá tudo certo, não tá? A emissora tá transmitindo certinho. Dá uma olhadinha se não é aí alguma interferência na sua casa. Se alguém mais não tiver, principalmente nos bairros próximos aqui, essa pessoa tá dizendo que é do Cidade Alta, se alguém mais, a Cida, né? Se alguém mais não tiver conseguindo pegar o nosso sinal, ou se tiver bom ou ruim, avisa a gente, manda torpedo WhatsApp. Quem mais? A Valdirene Araújo é o seguinte, quero ganhar o Frisk para dar para minha irmã, porque... ela está brincando com o meu irmão desde o começo do jogo. Quem mais? Nelson, quero participar do sorteio, assisto o Balanço Geral todos os dias, nunca ganho nada, mas não custa tentar. Claro, tem que tentar sempre. Manda um beijo para o Vitor, Gabriel, os avós deles assistem também, Maria e Vardão, a Zelina do São Cristóvão. Tem gente cobrando já aqui sobre a Expo Agro, né? Programação, estamos aguardando também. Não entendi nada aqui de um link. Manda um abraço para minha namorada Cleidiane Augusta, lá do bairro Cidade Alta. Maimerson, do bairro Boa Esperança, ligado no Balanço Geral todos os dias. Adailton, do bairro Beira Rio. Nelson, vai Corinthians, vai Mengão. Ué, Adailton, que isso? É dupla aí a torcida? É. Tô entendendo, não. Vamos pro intervalo, então? Antes eu preciso saber quantas horas. E a gente vai pro intervalo, mas a gente vai voltar... Tem mais reportagem aqui no programa, tem a sua participação, né? E se pintar mais algum vídeo legal, a gente coloca no ar, né? Os vídeos que estão vindo são grandes e muitas vezes não dá para ir no ar. Agora, 1:14, é isso? 1:14, a hora certa aqui no Balanço. Eu volto já já. De volta, um abraço pro William, Vander William, que é palmeirense. Obrigado, né? Tá mandando zoar bastante aqui os corintianos. Agradecer o Claudione do bairro Beira Rio, ligou pra gente, mandando abraço. Abraço pra você também. Dizer que o sinal lá no bairro Beira Rio está, sensacional. Então, ô Cida, dá uma mexidinha na sua TV aí, mexe na sua anteninha. É, tá certo. Cidade Alta tem muita gente que nem usa antena, né? Coloca só um clipezinho lá, já pega o sinal. Mas com antena fica melhor. Nós recebemos aqui, deixa eu ver aqui, a Superintendência do Estado de Esporte, Cultura e Lazer, a CECEL, vai realizar no dia 25 de abril uma audiência pública, onde serão tratados mecanismos para captação e aplicação de recursos públicos. No evento, será discutida a importância do investimento no esporte, apoio ao esporte amador e escolinhas. E terá como facilitador o técnico da CECEL, o professor Ilmar Esteves. Olha só que importante, né? Esse momento que a gente mostrou uma reportagem de dois menores apreendidos, porque são suspeitos de terem furtado uma loja no centro da cidade, quando a gente acaba dizendo que os poderes não se manifestam com relação a oferecer, a ofertar para os nossos jovens esporte, cultura e lazer, né? Eu recebo aqui essa pauta, essa sugestão de pauta. E aí, você, cidadão rolimourense, que acha que tudo está muito atrasado, que a gente precisa de mais
né, de mais coisas, está na hora de você dar o seu grito. E as audiências públicas servem para isso, tá? Para você, cidadão, participar. Já diz, audiência pública, aonde o povo vai ser ouvido. Então, você está convidado a participar dessa audiência pública, mecanismos para captação e aplicação de recursos públicos, a importância do investimento no esporte e apoio ao esporte amador e às escolinhas, que têm feito um trabalho sensacional aqui em Rolim de Moura. Várias escolinhas, em especial a escolinha Rolim de Moura, né, do professor Zanetti, que, né, atende a criançada, que tem encaminhado crianças para grandes, né, jovens, adolescentes, para grandes clubes, que estão sendo monitorados por grandes clubes e podem ser aí craques no futuro. Né? E essa criançada, né, jogam bem, brincam bem, se divertem, o importante é isso, que estão lá aprendendo e se divertindo e não estão na rua, não estão, né, aí soltas, essas crianças não estão soltas na rua, mais frágeis para o mundo da criminalidade e para as drogas. Então é importante, essa audiência vai ser no dia 25, às 9 horas, no plenário da Câmara de Vereadores. Todos estão convidados, inclusive os pais, quem tem crianças, adolescentes aí em casa, tá bom? E a gente vai estar lá, claro, acompanhando. Por falar em esporte, o Vilhena Esporte Clube empatou em casa com o Ariquemes no Campeonato Estadual Profissional de Rondônia. Né, o Vilhena não soube tirar proveito do fator casa e acabou perdendo dois preciosos pontos na tabela de classificação do Campeonato Estadual de Futebol e empataram em 1-1 com o Ariquemes no domingo à tarde no estádio Portal da Amazônia e Vilhena. Salatiel abriu o placar para os donos da casa, mas Rob empatou ainda no primeiro tempo. O Vilhena volta a campo no próximo dia 26 contra o Ji-Paraná no Cassolão. O Ariquemes joga na mesma data diante do Genus em casa. Vamos lá para a reportagem da Tempo, né? Representantes do Centro de Referência Especializado em Saúde do Trabalhador de Cacoal se reuniram com a direção do Hospital Municipal de Rolim de Moura para falar sobre segurança do trabalho e prevenção de acidentes. Vamos ver a reportagem. Representantes do CEREST, Centro de Referência Especializado em Saúde do Trabalhador do município de Cacoal, que visa atender as questões relativas à saúde dos trabalhadores, se reuniram com a direção do Hospital Municipal de Rolim de Moura para falar sobre segurança do trabalho e prevenção de acidentes, dentre outros importantes assuntos, como fala a gerente regional do CEREST. Essa capacitação é para montar a unidade sentinela, chamada de setor onde entram as notificações de acidentes relacionadas ao trabalho, acidentes e doenças ocupacional. Foi pertinente o convite para que nós pudéssemos orientar empresário, médicos, como proceder na notificação. A partir do momento que é feita essa notificação, nós abordamos a empresa para verificar o motivo desse acidente. O encontro foi realizado a pedido do diretor do Hospital Municipal de Rolim de Moura, por se sentir preocupado com o elevado número de casos de acidentes de trabalho ocorridos no município e região. Eu convoquei o pessoal do CEREST já no mês passado, chamei eles para uma reunião interna, eles aceitaram esse convite, hoje vieram a Rolim de Moura, né, convidei as maiores empresas do município, os frigoríficos, laticínios, Lano da Amazônia, os supermercados, que tem um número grande de funcionários, o qual não vieram, certo, mas alguns representantes das empresas vieram, os frigoríficos, enfim. O objetivo desse treinamento, dessa conversa entre CERESTES, empresários e hospital, gente, é para instruir as empresas e aos funcionários sobre qual é o direito da empresa, qual que é o direito do servidor e qual é o direito do hospital. Em relação a acidentes de trabalho, em relação aos CATs, né, que são documentos preenchidos sobre acidente de trabalho. Representantes de algumas empresas estiveram presentes e falaram da importância da iniciativa. Eu acho que foi muito válido o que a gente veio fazer aqui, a convite do diretor do hospital, né, o Célio, e algumas informações que a gente não tinha com relação ao direito do trabalhador e também os deveres, né, porque não é só direito, a gente também, como trabalhador, tem também os nossos deveres. Foi muito importante, informações adquiridas, que vai com certeza trazer benefícios para a empresa, né, e para o pessoal que trabalha lá, para a nossa equipe. Isso é muito válido. Muito bem.
Está aí, né, o pessoal, né, gostando então dessa de falar sobre segurança do trabalho e prevenção de acidentes, que para as empresas, órgãos públicos, é extremamente importante. Olha a violência no estado de Rondônia. Na noite de ontem, por volta das 20 horas, a polícia militar registrou um terceiro homicídio em Vilhena. Foram 3 assassinatos só no domingo na cidade de Vilhena. Meu Deus do céu. O primeiro lá foi, vitimou Josenaldo de Araújo, 25 anos, morto a tiros no bairro Jardim Primavera. O segundo aconteceu por volta das 18 horas no bairro Cristo Rei. A vítima foi Ana Flávia da Costa Santos, de 18 anos, assassinada com 3 tiros na cabeça. E o terceiro homicídio foi contra o Fabiano da Silva Bernardes, 23 anos, que estava em frente à sua casa com um colega identificado como André. O homem, em uma moto de cor escura, aproximou-se e Fabiano teria iniciado uma discussão. O criminoso desceu da moto, sacou uma arma e começou a disparar. Ele foi socorrido pelo Corpo de Bombeiros ao Hospital Regional, mas ele morreu na hora. É, gente, essas mortes, essa violência desenfreada. Por falar em violência, hoje nós vamos ter o Câmera Record. Hoje o assunto principal, o assunto é sobre o crack, né? Uma superprodução, falando com quem vive lá na Cracolândia, em São Paulo. Todo mundo já ouviu falar da Cracolândia, né? É uma região lá onde ficam as pessoas que usam drogas. Pessoas que já viraram, como é que eu diria? Pessoas que estão plagadas. O vício acabou com elas. Não tem mais nada. Vivem lá como se fossem, com o perdão da palavra, porcos. Zumbis, né? Porcos mesmo. Porque é sujo, não toma banho, não come. Vivem lá no crack, no álcool, prostituição e, claro, doenças como AIDS, que vai matando e vai matando. E mais gente entrando para a Cracolândia. Então hoje, logo após o Tempo Real, na programação noturna da Rede Record, Câmera Record hoje falando sobre o crack, direto da Cracolândia. Um programa imperdível para você, pai de família, mãe de família, para você, cidadão, cidadã, que está preocupado com a questão da droga. E você, jovem? E você? Você sabe qual é o problema do crack? Como que ele vicia? Quantas vezes você precisa usar? Quais são os prazeres? O tempo do prazer que o crack oferece? Então, hoje você pode assistir o programa. Alô, pais! Se seu filho pode ficar até mais tarde, um pouquinho acordado, não deixe de colocá-lo em frente ao televisor. É para mostrar mesmo. Vão ser imagens duras, doloridas de ver. Duras mesmo. Imagens de você ver pessoas, né, que estão lá, sujas, morrendo, largadas. Mas o seu filho precisa ver, a sua filha precisa ver para saber que ela pode. Se ela ir para a droga, para o crack, ela vai se tornar igual aquilo lá. Então não deixe de mostrar. Se seu filho ou a filha não estuda cedo, ou pode ficar até um pouquinho mais tarde acordado, faça com que assistam o Câmera Record de hoje, logo após o Tempo Real. Sem falar na novela 10 Mandamentos também, né? Que está um show de bola. Está o Brasil todo parando para assistir a novela 10 Mandamentos na programação noturna. Aqui é... Que hora que entra a novela? Fala aí para mim. 7:30 da noite. Horário sensacional. Horário que está todo mundo em casa. 7:30 da noite. Não deixe de assistir a novela Os 10 Mandamentos. Depois dos 10 Mandamentos, tem o quê? É o Jornal da Record, depois dos 10 Mandamentos, Jornal da Record, Tempo Real, e aí o Câmera Record. Ou seja, uma programação legal, pode ficar aqui no canal 18, que você vai estar municiado de todas as informações. E antes da novela, o R.O. Record tem que falar lá, porque, né? Vamos lá, embora? Vamos embora? Então, olha, quem ganhou o nosso kit frizz, que mandou o videozinho da menina sendo torturada por causa do Corinthians. Ah, cadê o nome aqui? A Meire, né? Aqui do Bairro Cidade Alta. Deixa eu só procurar aqui certinho o nome dela pra gente ir embora. Vai tocando a musiquinha pra gente ir embora aí. Tchau, gente. Amanhã a gente volta. Então, passa aqui pra retirar a Meire, Cidade Alta. Passa aqui e retira o seu kit. Tchau. Até amanhã.